Deu verde pra ele, tio? Não? Não. Entendi. Também, King. Eu ele é meu campeão. Eu sei. Eu comentei. Olha aqui, ó. Quem é a pista com ela aqui, ó? A pista tá suja. Oi? A pista tá muito suja. É, suja a pista, né, tio? E esse pneu? Você precisa tirar a mão pra poder. E aí, Kleber? Como foi? Como é que funciona o negócio aí? A pista tá muito suja, velho. É? É. Você tá saindo, saindo de traseira toda hora. Bateram rápido, tio. Hã? Nós deixamos ela no 6, 2, 1. O tempo. Vocês vieram 5.
400 e pouco. É? 4 e pouco. Bateram o recorde já. Murcha um pouquinho meu pneu. Hã? Murcha meu pneu. Puxa muito, hein, tio? Oi? Faltou pouco? Oi? Faltou pouco, meu? Não, né, meu? A pista tá muito suja. Foda, né? Tá bem pra caralho, né? Fecha aí, pau da Z.